Loja do Tecnodia, cursos e produtos para youtubers. Este vídeo é um oferecimento de Pichau Informática, Avermedia e Nova Era Games, jogos em mídia digital. Link na descrição. Um sábio aprende com a derrota. Você deve ser muito sábio. A dor também pode ensinar. Round 1, fight! Onde estão seus companheiros? Não precisa, eu tenho isso. Um sério erro de avaliação. Round 1, fight! Você não me impressiona nem por um minuto. Eu bombardeio você em 5. Até lá já estará morta. Round 1. Finalmente uma luta justa. Como você sabe? Senão você vai levar uma no saco. Round 1. O meu pai é maior que o seu. Meu pai ganhou do Shinnok. Muito bem. Round 1. Kate, precisamos conversar. Prefiro apenas lutar. Tanto faz. Round. Ei, cabeça de ovo. Só uma tola falaria comigo de tal forma. Só um trouxa falaria de tal forma. Round. Espere, Cassandra Cage. Não vem se assanhar pra cima de mim. Você tem o charme do seu pai. Round. Eu não esperava por você, Devorah. O que você espera agora? Uma vitória fácil, uma longa ducha. Round. Seus olhos tão bonito? Tem uma coisa por olhos, né? Nós coleciona, um pra cada. Round. Você tem algo a dizer? Só um golpe, beija a lona. Uma previsão que se mostrará falsa. Round. Quero um conselho. Beleza, mas você nunca escuta. Quero dizer, deixa pra lá. Round 1. Quer aquela promoção? Sim, general, eu quero. Conquiste-a. Round. Eu tenho coisa melhor pra fazer. Vacas não se ordenham sozinhas. Você não precisa ser igual ao seu pai. Round 1. Mexer ou perder? Mexer ou perder o quê? Seu traseiro ou ele mesmo. Round 1. Você vai me servir. Eu acho que eu vou equalizar sua cara. A servidão se inicia na morte. Round. Lixo. Ei, menina. O primeiro é por minha conta. E todos os outros são meus. Round. Só os Cage. Você só fala besteira. Eu sou sua filha. Round. Vamos lá. Eu vou quando estiver pronto. É melhor se preparar. Round. Sônia, é você? Sua filha dela, Olhos de Águia. Definitivamente você é. Round. Ah, oi. Sema diante de Ermac. Vamos dar uma lição em você. Round. Você é merecedora. De lutar junto com você? Para morrer pelas minhas mãos. Round. Tenho pena de você. Minha raça retornará um dia. Por causa da sua cara. Round.